E aí, pessoal, apresentando aqui o videogame Daktar, um concorrente do Atari, funcionando, dá três jogos, três cartuchos com vários jogos. Esse também tem esses três jogos, esse aqui tem esses quatro jogos, esse aqui mais quatro jogos, e esse outro que está passando no videogame, mais esses quatro jogos, com dois controles. É isso aí, pessoal, funcionando belezinho o jogo.